Calma, senhor! Calma, senhor! Sou Maciel! Quem? Trouxe um presente. Que é isso? Todos os homens nascem igualmente livres e têm direitos certos e naturais dos quais não podem ser privados, tais como usufruir a vida e a felicidade. Que maravilha! Mas isto é a Constituição da República dos Estados Unidos da América Setentrional? Esse livro é clandestino. Eu comprei em Birmingham, na Inglaterra. Ah, você é Maciel, Maciel, cunhado de Freire. Como vai? Desculpe, machuquei você? Não. Jefferson confirmou que dará apoio em homens, armas e munição se iniciarmos o levante. Eles têm interesse comercial forte nisso. Mas modificar o porto é fundamental na comercialização do trigo. Os comerciantes de bordéis também nos darão apoio. É uma vergonha. Todos na Europa acham um absurdo a nossa submissão a Portugal. Um amigo seu? Conheceu o presidente dos Estados Unidos? Esse amigo meu é diplomata. Acabou de chegar da América Inglesa. Disse que lá é uma loucura. Uma confusão indescritível. Confusão? É. Como? Ao chegar a uma solenidade na casa do presidente, o próprio presidente veio recebê-lo. O presidente veio recebê-lo pessoalmente? Ele estendeu-lhe a mão e perguntou sobre a sua saúde e o que achava do seu país. O presidente estendeu a mão pra ele, é? E perguntou sobre a saúde dele. Mas calma, calma, você não viu nada. Depois, ele atravessou a sala e foi falar com outras pessoas. O presidente atravessou a sala? Aí as pessoas circulavam e andavam pela casa inteira. Não havia criados para receber as carruagens. Os talheres não eram de prata. Fantástico. E não foram trocados em nenhum momento, durante toda a refeição. Isso é inacreditável, inacreditável. Havia senadores de ternos bonitos. Mas apesar disso tudo, todos estavam tranquilos. Tudo era harmônico. Havia uma nova ordem no meio da confusão. Mas isso é fantástico, Maciel! Senadores de ternos puídos, o presidente atravessou a sala. O presidente estendeu a mão. Não havia talheres de prata. Isso é a coisa mais importante que você já me falou até agora, Maciel. Isso vale mais do que seu curso em Coimbra, em Birmingham. Isso é mais explosivo que a fórmula da pólvora, rapaz. É isso que o Brasil precisa ser. É isso que nós vamos fazer do Brasil. Isso é a república. Isso é a democracia. É o paraíso.